Os aparelhos foram comprados após o recebimento de R$ 400 mil, reais provenientes de verba de emendas parlamentares. Também conhecidos como respiradores pulmonares, os aparelhos começaram a ser distribuídos na unidade de tratamento intensivo do hospital. O ventilador pulmonar é essencial para o atendimento a pacientes neonatais, pediátricos e adultos nas urgências de paciente com insuficiência respiratória pulmonar de curta e longa duração. Na última semana, o prefeito Rafael Diniz já havia liberado 8 milhões de reais provenientes de demandas parlamentares para realizar melhorias no Hospital Ferreira Machado e também no Hospital Geral de Guarulhos.